Vou trocar essa aqui. Ressecado. Todo ressecado. Essa aqui é a terceira vez que eu troco dele. É o terceiro desse aqui. Esse daqui. Já é a terceira peça que eu coloco. Resseca demais isso, esse material. A marra aqui em Manaus que é. Só que é 40 graus. Aí eu vou tirar ele aqui. Isso aqui tá inteirinho quando eu coloquei aqui, entendeu? Só que resseca, quebra, né? Um encosta, outro encosta e quebra. Tá entendendo? Eu vou tirar e jogar fora. Vou colocar uma reserva aqui, que tá aqui o outro aqui, ó. Aí eu vou aproveitar e tirar logo. Rapaziada me pedindo vídeo aí pra andar com ele aí. Vou andar. Vou andar com ele, fazer vídeo andando. Só que tem que ter um pouco de paciência aí, né? O trampo não tá dando. Entendeu? Trabalho um dia, folga o outro, aí eu tenho outro serviço pra fazer e aí não dá, né? Vou trocar esse pneu. O pneu dele murchou. Aí eu vou botar esse pneu aqui. Vou botar esse pneu aqui. Entendeu? Tá cheinho ele. Esse pneu. Aí. Vou tirar esse aqui. Esse daqui é o 14. Esse daqui foi um hat que me deu de presente, praticamente. Hat Ludo. Meu colega. Amigão meu aí também. Tem uma Brasília aí. Dá uma lavada nele, tá muito sujo aí, como é que ele tá? Muito empoeirado, muito sujo. Entendeu? Dá uma lavada nele. Fica guardado aqui na garagem. Eu vou botar ele lá pra fora, vou dar uma lavada nele. E vou começar a fazer vídeo andando nele, entendeu? Por isso que eu peço pra vocês terem paciência aí. Eu vou fazer os vídeos andando nele, tá? Tá legal? Deixa meu like, clica no sininho e tamo junto. Insistam, persistam, não desistam dos sonhos e dos objetivos de vocês. Deixa quem quiser falar. Um abraço a todos vocês.